Não, vai tranquilo, acontece. Vamos só ficar aqui. Não tem celular pra fazer poxa, relaxa. Dá TV, que guincho. Não. Não, relaxa. Acontece. Caralho! Puta que pariu. Vou abrir esse carro na Lockpick, mano. Ainda vocês conseguem? Oi, doutora. Consegue fazer a patrulha lá junto com a gente, do ônibus? Aonde que é, doutora? A gente vai fazer uma excursão pra cachoeira. Aham. Uhum. Acho que consegue. Aí na hora o quê? Fica... Usei a Lockpick Insta, mano. Não carregou nem nada. Na hora? Que porra é essa?